nós aqui de novo. Classe nesse jogo, o sonho é pra louco. Duvidaram da onde eu vim. Ó, nós aqui de novo. Classe nesse... É isso, essa é a final. Jonão tá do meu lado direito, a F19 do meu lado esquerdo. Jonão na voz, DJ, mostra pra eles como é que se faz, meu parceiro. Oh, oh, oh. Jonão e a F na final, eu suponho. Mas hoje pode me chamar de destruidor de sonho. Cê não entende, pois você é sonhador. Por isso nessa base Jonão é um atirador. E sou franco, mas eu te espanco. Cê tá ligado, mano, cê não aguenta o tamanco. Mas você tá manco das pernas nessa caminhada. Por isso que cê não manda uma rima boa e elaborada. Destruidor de sonho, que cê fala não é verdade. Até porque você apanha pra mim é realidade. Entende o que eu te digo, aqui eu já complico. Cê sabe que rima comigo, aqui eu sou perigo. Eu sou perigo, cê sabe que eu vou te falar. Viu eu com o Mike na mão, melhor você se afastar. Entende o que eu falo, que você vacilou. Pode até ser Jonão, não se afasta e vai pro caixão. Você me bater é uma realidade. É uma realidade nessa ilusão de uma verdade. Aí sim, você pode interpretar. Mas eu sei que você nunca aqui vai avançar. Vou avançar, você que não enxerga. Cê tá ligado, chapa, chego no tempo. No topo se nós almeja. Entende o que eu digo, eu vou falar. Se eu tô no topo, com certeza vou te despencar. Você tá no topo, esse é o teste. Me ganhar é mais difícil que subir o Monte Everest. Aí é complicado, entende? Mas aqui cê poste, mas não é Everest. É Everlost. Everlost, você é um lock. Tá ligado na minha frente, aqui é só headshot. Você tá ligado na moral, não é Everest. Quando eu rimo sempre é uma elevação mental. Amém, então vira DJ, vira DJ. Termina a volta, a F19 na voz. Se matem-se. Eu tiro seu sossego. Cê tá ligado, chava, que o rap agora é no relevo. Entende que eu falo vacilão. Tem que ser um MC de nível pra batalhar contra o Jonão. Entende, chapa, agora eu prospero. Sabe que rima comigo, aqui eu sou sincero. Entendeu, chapa, eu assemelho. Um MC bom e competente eu só vejo mesmo no espelho. Tem que ser MC completo pra rimar, tá pronto. Mas pra você, burrinho, eu dou um desconto. Aí cê pode chegar e rimar. Mas eu sei que esse último passo na vida não vai dar. Elevação mental, você disse. Cê tem certeza que você quer aumentar sua burrice? Aí fica complicado, melhor você parar, meu aliado. Pois seu raciocínio é atrasado. Você que é burro, não dá pra entender. Diz o que eu falo é burrice, só porque não sabe compreender. Saiba o que eu falo, agora eu te calo. Sabe que rap que é bom, cê sabe, trago lá do ralo. Demorou, meu truta, seu idiota. Entender, cê quer escrever certo, chapa? Por linhas tortas, aí é complicado. Não tem como interpretar e eu acho melhor sua analogia tu mudar. Que linha torta, chapa, rima dispara. A única coisa que fica torta quando eu rimo é sua cara. Entende? Que eu chego agora, o papo não é doido. Sabe que cê passa sufoco, rap que é o pipoco. Minha cara fica torta com a sua rima nessa ação. É, pra você ver minhas reação. Porque, pelo amor de Deus, você é um cara fraco. Por isso nesse verso eu já destaco. Fechou, essa foi a final, certo? Vocês ouviram, vocês se viram. Pela ordem, barulho para a F19. Se tiver um voto pro Jonão, ele tá campeão. Barulho para Jonão. Jonão é o campeão, faça barulho, família. Tá foda, freestyle do campeão com o Jonão e a F19. Mas o importante não é ganhar, o importante é competir. Essa competição, o importante também é essa confraternização. Amor no coração e Deus no peito. Por isso que nesse caminho pode até estar estreito. A cortina pode se fechar, mas a mente abre. E o instinto pode ser de dente de sabre. A gente sabe também o que fazer. Mas eu sei que nessa base a gente não pode perecer. Não pode perecer. A gente chega aqui no conteúdo pra absorver. Sabe qual é que é rima sem caô. Aqui é do interior.
criou, sabe que é superior nas ideias. Falou pra plateia, a gente chega, mostra só mostrando que não é comédia. Puxa a rédea, tá ligado que eu falo pra plateia. Chega agora só conteúdo e ideia. É, conteúdo e ideia. A gente tem que expor pra essa plateia. Mas foi muito massa essa finalização. E você também é um cara que eu considero campeão. E na moral, isso é a batalha central. E na moral, isso é a batalha central. E na moral, isso é a batalha central. A humildade é essência, o respeito é fundamental.